Fala família, numa rodoviária você encontra as mais diversas histórias, idas e vindas, chegadas e partidas. Numa dessa encontramos a Poliana. Poliana mora num sítio no interior de São Paulo, estava indo para esse lugar onde ela mora, mas também trabalha, ela é a caseira desse espaço. Foi na Barra Funda que encontramos com ela. Um pouco antes do ano novo, ela trocou uma ideia rápida até o segurança vir encher o saco, porque a gente não podia gravar na rodoviária. É um desperdício, né? Um lugar com tanta história boa que não pode ser compartilhado. Enfim, se liga aí, esse é o Pod Tudo, o podcast para quem nunca é convidado para podcast. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Só vai conversando. E como a gente tá na Barra Funda, não dá pra perguntar outra coisa que não seja pra onde você tá indo. É, eu vou ir pra Porto Feliz. Porto Feliz. Onde que é Porto Feliz? Você precisa do Pedro, mas com seu nome. Ah, pertinho. É. Entendi. Ah, você tem família, ok? Tá, trabalho. Trabalho. É. Vai passar virada? Sim. Trabalho no que, né? Chaves, foi de chaves. Prazer. Prazer, né? Então, lá é conhecido por ter várias chaves? É. Quanto tempo você está aqui? Vou fazer dois anos. Ok. Mas aí sua família fica lá ou não? Não, eu gosto de São Paulo. E aí você passa lá os donos da... É. E tem alguma história nessa chave aí, você lembra? Engraçado. Engraçada? Não, tem. Já caiu na piscina? Não. Não tem nenhum engraçado? Estou engraçado. Ou curioso, sei lá. É porque eu sou meio tímido para as coisas assim, sabe? Entendi. Ok. Já teve medo sozinha lá? Já. Já vim sozinha. É muito grande? Lá é grande. Mas de ouvir? Quando dá um medo, você tem um medo? É, depois, né? Porque eu sou chata, mas isolada. E tipo lá, será que alguém entra? É, tipo assalto. Uau. Mas é comum? É comum. Mas aí no caso, tipo, seria, você tá só em outros caseiros? Não, só eu e meu esposo. Ah, só eu e meu esposo. Como é que foi seu Natal? Foi meu Natal. Primeiramente, a Deus foi bem bem. Saúde, não, primeiramente. Legal. Passei com meus filhos, então foi ótimo. Seus filhos, você tem quantos? Quatro. Já estão maiores? Muito maior. Legal. E eles moram todos aqui? Todos em São Paulo. E aí, que, como é que estava a sua sede quando eu passei? Mais ou menos. Eu falei que me arrependi porque eu não fiz marmita. Nossa. Eu comi. Pra ter levado pra cá. É, vacilei. A de novo, não vou deixar passar. É, fico aproveitando. As comidas são boas, né? É. E aí eu já cheguei na idade de, quando você é mais velho, você ganha presente. Quando você é mais novo, também. Mas esse meio assim, você não ganha nada. Verdade. É complicado mesmo. Você ganhou alguma coisa? Não. Nenhuma meia? Verdade. Esse ano não. Mas você não ganhou, mas você deu presente? Bom, eu dei, foi em companhia com meus filhos. Ah, né? Maravilhosa, maravilhosa. Tá difícil. É. Bom, tá presente, né? Não, não foi um ano fácil, né? O que você espera para 2023? Olha, muita paz, saúde, muito. E qual o seu sonho? Meu sonho? Ter minha casa própria. Meu sonho. Aqui ou no interior? Aqui mesmo. É. E aí pra morar você e seu marido? Meu
eu mesmo. Porque nós estamos na chácara mais trabalhando para nós conseguir esse objetivo. Passa aí, não tem que pagar nenhum aluguel. Não. Ah, tá. E quantos meses? Eu tenho 3. E qual é o seu sonho para eles? Para eles? Meu sonho para eles é que eles crescem sendo uma pessoa de bem, né? Estuda, tem a formatura. Meus filhos não têm, eu não concluí no estudo. Ah, é? Muito bom, né? E são tipo, adolescentes? Não, no momento eu tenho 2 aqui, 4 anos, e o outro está na Bahia, 7 anos. Ah, eu sou baiana, sou da Bahia. É? Ah, então tem mais histórias. Você veio por quê? Eu tenho 10 anos. É? Eu vim por falta de emprego lá mesmo. Eu e minha esposa aprenderam, então aqui a gente tem mais oportunidade. Conheceu de lá? Lá. E aí foi um consenso dos dois? É, para aquela condição melhor. Ok. E já acostumou? Vontade, tem vontade de voltar? Dá vontade de voltar pro outro. Porque meus filhos já estão aqui, né? Todos eles trabalham. Então, tem mais como voltar. Mas tem contato lá, família? Tenho. Minha mãe e meus irmãos. Tem que ir, às vezes. Não. Tem 4 anos que eu não vou lá. Mas por falta de vontade, passar de carro. Passar de condições. É, passar de carro. Qual é a cidade? Quanto foi na Bahia? Porto Seguro. Porto Seguro. Porto Seguro. Bem turístico. Ela é turística, mas é mais pra ela. Lá tem próprio aeroporto. Tem, é uma cidade boa. Só falta muito emprego, né? Porque como é turístico, né? Mas pra mim tem histórias de boa emprego. Mas vou ter na Baixa. Na Baixa, inclusive, sei lá. Eu tenho 9 meses. Quando você morava lá, você falou que não tinha muito emprego e tal, mas você já trabalhou lá? Também, já, tipo esse trabalho que você faz aqui, trabalho no chat. Olha só. Maravilhosa. Foi um prazer te conhecer. Obrigada. Valeu. E boa viagem. Obrigada.